quem vai se destacar mais nesse clássico? Sheik ou Fabuloso? Agora, vamos começar com o Emerson Sheik, números do Sheik no Corinthians. Coloca na tela aí. Tá aí, Gima. São 138 jogos do Sheik pelo Timão, 66 vitórias, 46 empates, 26 derrotas, 24 gols. Tá aí, olha, gols, né, por jogo, uma média de 0,17. É uma média baixa, né? Só 24 gols. O Sheik, claro, todas as passagens contabilizadas, só que são 24 gols e dentre esses gols aí, gols históricos, né? Gols importantíssimos. É, tem gols importantes, gols em semifinal de Libertadores, gols em semifinal e final de Libertadores. Você tem gol em Recopa. Contra o São Paulo, importantes. Aliás, Recopa. É, exatamente, gols importantes que tem aí o Sheik, que é, acho que ele nunca foi muito de fazer gols, né? Se você for pegar, acho que o lugar que ele mais fez gols, assim, proporcionalmente, acho que foi no Flamengo. Foi, 2011. Mas ele é, não, aquele 2009, título 2009. É isso aí. É, mas não é muito de fazer gols, mas é um jogador que tá sempre nos momentos decisivos, né? Vamos ver as informações do Luiz Fabiano, então, que eu acho um centroavante extraordinário, fabuloso. Tá aí, olha, pelo muito São mais Paulo, gols, pois é, 313 jogos também, 167 vitórias, 63 empates, 83 derrotas, 201 gols, 0,64 gols aí em média por jogo. O Sheik não chega a 0,2 de média, né? Média de gols por jogo, e o Luiz Fabiano tá quase 0,7. Mas são características diferentes, né? Agora, já chamaram de pipoqueiro, vou resumir, já chamaram de pipoqueiro aqui na rede social. Mas tem muita gente. Você pensa assim, não? Não, eu não penso assim, mas tem muita gente que pensa isso, porque em alguns jogos decisivos ele acaba não tendo um bom desempenho. Mas foi um jogador que na Copa do Mundo teve um bom desempenho com a seleção brasileira. Muito bem na Copa de 2010. É um jogador diferenciado. E essa média de gols é porque ele é diferente, né? Ele é um 9. O jogador fica mais na referência. É muito mais finalizador do que o Emerson Sheik. São características diferentes. Mas em um jogo que o Alexandre Pato não vai poder atuar, ele vai ser o cara para botar essa bola para a rede. Vai ser. O São Paulo vai jogar para ele.